gostam deles. É. Vamos passar aqui no parque mesmo, né? Não, vou ver se a gente come aqui no calçadão ali, porque vamos tomar café muito tarde hoje, tomou muito tarde. É pra fazer. É ali em cima, ali perto daquela subida do negreiro que ele faz, o rapaz que eu já conheço.